Jonas de Amaral, 25. Esses são os nossos candidatos a deputado federal. Um dos deputados do Rio mais influentes no Congresso, o jovem líder Rodrigo Maia, filho do prefeito César Maia, conseguiu em seu primeiro mandato liberar recursos para a construção de vilas olímpicas, creches e diversos projetos na área de educação e esporte. Meu trabalho é trazer recursos para o Rio de Janeiro, parcerias e investimentos, gerar emprego. Esse voto é bom. O seu voto é muito importante. Eu necessito dele para continuar o meu trabalho em prol da família, da educação e da segurança pública. Aldir Cabral, 2507. 25! Reafirmo o meu compromisso com você e com o nosso Estado. Quero continuar representando você no Congresso Nacional. Peço o seu voto. Para deputado federal, 2502. Harold de Oliveira. Seu voto. Participe desse ato de amor pelo Brasil. Vote com consciência. Conto com você. Ayrton Xerez transformou a vida de 250 mil famílias no Rio. Lute por esse direito. 2533, Ayrton Xerez. 25. Acredite em quem defende verdadeiramente os trabalhadores. Garantimos 1.200 empregos e lutamos por mais justiça social para todos. Em apenas 5 meses de mandato, fui o deputado que mais verbas liberou para as regiões Sul Fluminense e Centro-Sul. Quero continuar representando com dignidade a nossa região e o estado do Rio. Vote Carlos Nader, deputado federal, 2510. 25. Minha luta continua pela autonomia financeira da Defensoria Pública e pelo desenvolvimento da nossa região dos lagos. E Ed Rosa, 2530. 25. Ao longo dos últimos anos, Eduardo Paes se tornou uma das principais personalidades políticas do Rio de Janeiro. Como deputado federal, foi um dos destaques do Congresso Nacional. Quem conhece o meu trabalho sabe da minha luta em defesa do Rio e da minha dedicação a temas importantes para o país, como a reforma tributária e o aumento do salário mínimo. É para continuar com esse trabalho que eu conto com o seu voto. Para federal, Eduardo Paes, 2522. 25. Sou o deputado federal João Mendes, candidato ao meu 4º mandato. Quero continuar defendendo o desenvolvimento com responsabilidade social. Vote João Mendes, 2515. Laura Carneiro, esse nome já é familiar. É com ela que eu vou, é com ela que eu vou. 2525, é Laura Carneiro, é com ela que eu vou. A Laura Carneiro já provou que é capaz. É Laura Carneiro, nossa deputada federal. É só repetir, 2525, Laura Carneiro. Deputado federal, sim, com muita honra. Recordista em projetos transformados em leis e em verbas para o Estado. José Carlos Coutinho, 2572. Nós temos que dar um basta em tudo isso. Não é possível continuarmos prisioneiros nas nossas próprias casas. Eu já sugeri inúmeras ações objetivas para a segurança pública, como armar a guarda municipal, integrar as polícias, eliminar a fiança nos casos de crime hediondo. Nós temos o direito de viver em paz. Eu vou de Medina, 2501. Eu queria convidar você, meu amigo, minha amiga, a todos vocês que já me conhecem, sabem quem sou eu. Venha participar da minha campanha para deputado federal. Paulo de Almeida, 2580. 25, Solange Amaral. Vote 15. Milhões de brasileiros vivem num ambiente de muita pobreza. Não tem endereço, os filhos não têm escola, nem cuidado de saúde adequado e muito menos segurança. Fome, violência, pobreza, miséria não se acabam com o discurso, a coisa é séria. O Brasil precisa muito mudar esse curso. Chega de desigualdade, chega não dá mais. Onde reina a injustiça não existe paz. Gente, é pra ser feliz, ergue essa bandeira. Temos que tirar o atraso do país. Vamos com Moreira, vamos com Moreira. Está na hora do Brasil acertar as suas contas com estes brasileiros. Vamos com Moreira, para deputado federal, trabalhador. Vamos com Moreira, fraco. O número é 15, 15. Vote 15. Leonardo, compromisso com você. Juntos, vamos dar mais preparo e qualificação aos nossos jovens para garantir o seu acesso ao mercado de trabalho. Porque se você não tem uma boa qualificação, você não tem um bom emprego, não tem um bom salário, a situação fica precária, difícil. Você tem quantos anos? 20. Tem segundo grau? Tem. E não consegue emprego? Não. Tem procurado?
Bastante. O que as empresas pedem? Se já tem experiência, como é que eu vou ter experiência sem nunca ter trabalhado? Com a força do seu voto, vou criar leis de incentivo às empresas que derem aos jovens o seu primeiro emprego. É meu compromisso com você. Vote 15. Quando os deputados federais se comportam como vereadores do interior, os grandes investimentos públicos vão para outras regiões do Brasil. Vão-se as fábricas e os empregos. Ficam a violência e a desordem social. Para mudar, Wagner Siqueira, 1516. Vote 15. Belford Roxo, a nossa cidade do amor, está entregue às baratas, aliás, aos ratos. Aprendi com meu marido Joca a lutar pelo nosso povo, pela nossa terra. Vamos voltar aos bons tempos. Vote Maria Lúcia, 1511, Sula, 15609. Vote 15. Realizo um trabalho social há vários anos na área da Leopoldina. Quero criar centros de reabilitação e resolver o caos na saúde pública. Diminuir a violência, gerando empregos aos necessitados. Professor Gaspar, 1555. Vote 15. Olá, gente querida, gente amiga. Pense comigo. Se tirarem os religiosos, os homens de bem, da política, os corruptos ficam como estão, à vontade. Reforma moral já. Pastor Mário Luiz, 1577. Vamos evangelizar o Brasil, 1577. Vote 15. Minha vida sempre foi construída com firmeza de propósito, honestidade, coerência e muito trabalho. Será que a política não está precisando disso? Vote com consciência. Vote professor Valdir Vilela. 1567. 25, Solange Amaral. Vote Serra. Vote PSDB. Deputados federais. Como deputado e secretário do prefeito César Maia, eu sei que a saúde tem que melhorar muito, chegando mais perto de você. Por isso estamos construindo 8 novas maternidades e 3 grandes hospitais. Um, aqui em Acari, Hospital Geral da Zona Norte. Esse é o meu compromisso com você. Sou Márcio Fortes, deputado federal há 8 anos. Você tem acompanhado meu trabalho incessante pelo estado do Rio. Trouxe fábricas, criei milhares de empregos em vários setores, como agora no Polo de Moda Íntima de Friburgo. Para continuar essa luta, preciso do seu voto, não esqueça. Márcio Fortes, 4550. Não há na história dos municípios do interior nenhum político que tenha feito mais pela saúde do que eu. Em Campos, temos o exemplo do Hospital Álvaro Alvim, inteiramente reformado para atender a população com mais qualidade e eficiência. Do mesmo modo, estamos priorizando a saúde em todos os municípios da região. Se você tiver oportunidade, pergunte ao seu prefeito que eu já fiz pelo seu município. Com certeza ele vai falar de hospitais, creches, postos de saúde, saneamento, ruas asfaltadas e muito mais. Tenho orgulho de ser o deputado que mais trouxe recursos para o nosso estado. Preciso do seu voto para continuar esse trabalho. Sou ginecologista, professor da UFRJ. Quero realizar todos os sonhos na área da saúde. Ligadura de trompas gratuita, disque denúncia para a área de saúde, aposentadoria para o profissional de saúde aos 25 anos de serviço. Vista a camisa da saúde, use camisinha, vote em Dr. Mário, 4522, o maluco pela saúde. Aqui em Nova Iguaçu, as pessoas morreram de doenças transmitidas por rato. Consegui em Brasília mais de 15 milhões de reais em obras de saneamento em vários pontos da cidade e também para investimentos na saúde e educação. Fiz o mesmo em benefício de mais de 19 municípios, somente da Baixada. Sim, a violência tem jeito. Segurança pública precisa de recursos. Mas atitude e comando não tem preço. Vamos lutar contra o crime, o tráfico e a corrupção. Cumpra o seu dever de cidadão. Vote Nilton Cerqueira, 4598. E juntos, vamos colocar a polícia ao lado de todas as pessoas de bem. Sou Eloy Fernandes, professor, engenheiro. Fui secretário de Ciência e Tecnologia e diretor da Agência Nacional do Petróleo. Ajudei a criar a nova política de royalties, que trouxe mais recursos para o estado do Rio. No Congresso, vou continuar a luta pelo desenvolvimento econômico e social do nosso estado. Peço o seu voto. Juíza Denise Frossá, a mulher que enfrentou sem medo a violência e colocou na cadeia a máfia do crime organizado. Conheço de perto a força do crime. Sei também como e onde a lei falha. Por isso, vamos mudar a lei. Vamos vencer juntos a impunidade e a violência. Vote Serra. Vote PSDB. 25, Solange Amaral.
Estes foram os candidatos da coligação Todos pelo Rio.